Como é que é, pessoal? Daqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, PES 2016 no canal. E vamos continuar com a nossa Master League, com esta equipa maravilhosa, amigos. Transferências, muito importante. Como vocês podem ver pelo calendário, já estamos no fim. O Sil já fez 3 jogos para trás, claro. 3 jogos que vocês vão já ver. Mas antes disso, eu tenho que mostrar aqui a equipa, as contratações que eu fiz, as mudanças do plantel e tudo mais. Antes de mais, amigos, vejam o episódio anterior. É muito importante para que vocês sigam a série, acompanhem desde o início o seguimento e para estarem por dentro de todas as informações úteis para que esta série seja épica de se ver. Vamos embora? Deixem aquele apoio épico, amigos. Obrigado a todos. Antes de mais, obrigado a todos pelo apoio deixado nesta série. São muitos, mesmo muitos comentários, muitos likes. Muito obrigado a todos, amigos. Vamos continuar. Contratações já assim, à primeira vista. O que é que vocês já estão a ver aí? Já estão a ver uma data de jogador, né? A começar pelo guarda-redes, não é uma contratação, amigos. Vocês pediram José Sá, não deu. Muitos de vocês, a maior parte do guarda-redes foi logo o primeiro que vocês foi ver, não deu. Tentei mais um ou outro da Liga Portuguesa. O guarda-redes, não percebo, os gajos metem logo uma cruz, não me deixam. Guarda-redes com potencial, novos, esqueçam, para já, pelo menos nesta fase da época. Contratei um guarda-redes um pouco melhor que o Malenkov, mas um jogador bastante interessante. Nesta cena não dá para mostrar, não? Não. Detalhes do jogador. Dá. Só procurares. Idade, 20 anos, um guarda-redes com 20 anos. Já melhor em termos de overall do que o que nós tínhamos. Logo daí é uma boa perspectiva. É um jovem com talento. 63, como vocês podem ver ali a aparência dele. Foi a contradição para a baliza. Vamos começar aqui pela defesa também. Breno, defesa esquerdo. Defesa esquerda do Braga, ou do Boa Vista, ou da Académica. Já não me lembro, né? Acho que era do Boa Vista este Breno. Defesa esquerda também. Muito interessante. Vocês podem ver aqui 69. Com 21 anos, com muita prospeção para o futuro. Com isto, o Silas também conseguiu estas contratações como? Vocês dizem. Houve um ou dois nos comentários do vídeo anterior que disseram: Silas vende o Georgia. Foi o que o Silas fez. Tive que vender o Georgia. O nosso orçamento não era assim tão grande para ter. Mas o que é que. Entretanto, Seifert entrou na equipa, era o nosso suplente do Georgia. Já está com 70 de overall, o Georgia tinha 74, apesar que este é um bocadinho mais velho. Mas entretanto, deu para o Silas contratar outro defesa direito, que é Salazar. Seu nome, vocês vão poder ver, 69 também de overall, com 23 anos. Também estamos bem fechados ali pelo defesa direito e ganhamos cerca de 6 milhões na venda de Georgia. Outro defesa contratado foi Fábio Cardoso, acho que é Fábio Cardoso, não, Filipe Cardoso, há de ser o nome assim, se vocês me desculpem se eu estiver a dizer mal. Mas também é um jogador bastante interessante, 22 anos, defesa central já com 71 de overall, o Vassilo era o nosso. E a contratação mais sonante, Ruben Neves. Ou uma das mais estudantes, tal como Yuri Medeiros, que vocês já vão ver. Ruben Neves, jogador do Porto, com 19 anos de idade, custou uma volta de 5 milhões de euros. Contratação mais cara. É um jogador. Não vale a pena fazer apresentações, porque vocês já o conhecem muito bem. Outro foi médio esquerdo, Yuri Medeiros. É também um jogador muito bom e custou apenas 1 milhão de euros. Ele tem como posição ala esquerda, mas eu ao metê-lo médio esquerdo, ele ainda tem mais overall, imaginem, amigos. 72, ele é que é de base 69. É um jogador com prospeção, muita velocidade, muito rápido, muita qualidade. Vocês vão podê-lo ver já em ação. Aliás, vão poder ver, acho que todos os reforços já em ação nos 3 jogos que se já vai mostrar. De resto, a equipa manteve-se. Contratações que estejam no banco também não há, sem ser o Salazar, que é o defesa direito. De resto, não há nada, amigos. Ou foi vendas, há algumas de jogadores que não interessavam muito, ainda mantém alguns porque ainda não apareceram propostas por eles. Apareceram foi bastantes propostas por estes dois meninos. Arcas e Castaldain, 8 milhões, 9 milhões, o Silas não aceitou nada. São jogadores, ainda como vocês podem ver, com 22 e acho que Castaldain tem 21. São jogadores que vão subir para 80 overais e vão valer muito mais dinheiro mais para a frente. Não queria estar a perder muito mais tempo com estas situações, apesar de vocês acharem que é interessante vocês também perceberem. Temos aqui mais algumas propostas de contratações e tal, mas não vou atualizar mais nada também, porque
É depois dos jogos, depois dos golos, do resumo alargado, nós vamos ter. Resumo alargado, não é bem alargado. Os melhores momentos das partidas, dos últimos 3 jogos. Venham daí e vamos ver o WhatsApp. E vamos ao primeiro jogo: Sporting Borfecal, a Boa Vista. Um jogo que já fizemos na primeira volta. Vamos já na segunda volta do campeonato. Acho eu, sim, acho que estamos já na segunda volta do campeonato, exatamente. Estão a ver aqui novidades, amigos, no plantel. O Breno, uma das contratações aqui a puxar pela equipa. Houve várias inclusões já nesta equipa. Vocês vão poder já aqui ver alguns dos jogadores, das contratações que o Silvio fez no mercado de inverno. Começando pelo Breno, defesa esquerdo, o Cardoso, o Filipe Cardoso, acho que é Filipe ou Fábio Cardoso, defesa central, médio defensivo, grande contratação, Ruben Neves, ex-Futebol Clube do Porto, e também Yuri Medeiros, ou Yuri Medeiros, médio esquerdo. E está ele na imagem. No intervalo, vocês viram, não se passou nada, um jogo muito apagado, já estamos na segunda parte do jogo. Aqui com o Yuri Medeiros, o passe para Minandinho, bola no peito, remate e golo. Começar a surgir efeitos. Vocês viram que houve alguns jogadores da equipa que saíram para outros entrar. Entretanto, depois as transferências, o Silvio deve falar mais durante outra situação. Agora vou falar mais aqui propriamente dos golos. E que é uma falta aqui perigosa sobre Ponga, livre perigoso para Lima. Cruzamento e vejam o que vai fazer Brito, pontapé bicicleta, muito perto do golo. Brito, aí está a jogada, 59 minutos. Arcas, entra pelo meio, não corta bem a defesa do Boa Vista, mas Yuri Medeiros insiste, passa para o meio, Mirandinho e golo. Oh, Mirandinho Coutinho, se vocês quiserem, já sabem que tudo fica sempre a situação. E ficar por aqui. Ou não? Há mais esta jogada aqui de perigo. Última jogada do encontro. Castelline. Vai aqui fazer o quê? Não vai fazer nada. Será? Bola para o meio. Bola para Mirandinho. Bola para trás para Arcas. Quase, quase. É marcado o terceiro. Ui, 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 ui. Isso. Aqui o Sorar metia a apitar. Já estava quase com 10 minutos de compensação. E está feitinho. 2-0. Primeiro jogo. Sporting Borfecal, Sporting Boa Vista. Primeira vitória, amigos, do primeiro jogo, primeira vitória. Vamos ao segundo jogo. Sporting Estoril-Pau, que é o Estoril Praia, jogo difícil. Aí está a primeira oportunidade do encontro, 29 minutos, cruzamento de Mirandinho. Mas que perigo, apareceu o Yuri Medeiros sozinho na frente e não conseguiu marcar. Mais uma vez, Mirandinho com a bola, mais um cruzamento, Arcas e defesa de Wagner. Mais uma vez, Mirandinho, quando não marca, estava para tentar pelo menos assistir. Aqui Kleber com a bola, sobra aqui para Balboa, Balboa para trás, bola para Anderson Luiz mete a frente para Downing. Contratação parece emocionante aqui do. Está a jogada muito interessante, 43 minutos a partida, aqui uma jogada que envolve, a envolver bastantes jogadores do Estoril, qualidade este Estoril, qualidade, amigos. Bola para trás, Tozé, remate que não iria dar em nada, aqui muito perigo, o Melikov estava atento. Aqui já há algumas contratações, como eu já tinha dito, a funcionarem. Outras virão com o decorrer dos jogos. Se não os meteu logo todos, tipo, para a química da equipa não descer. Segunda parte, aqui recuperação da bola. Ruben Neves, passe para Minandinho, vai chutar e que defesa! E ali é uma cacetada no Anderson Luiz. Vai fazer Anderson Luiz, cuidado, é muito perigoso. Bola para Balboa, corte aqui do defesa. Vacilo, não consegue tirar na primeira. Kleber insiste, mete no meio para Anderson Luiz, outra vez calcanhar para Balboa. E o golo! O golo! Estoril! Ia ser o golo que iria decidir este jogo. Ruben Neves aqui na última tentativa, uma das últimas tentativas do jogo. Um cruzamento, bate nos defesas, vai para o guarda-redas. E nada se passa. Foi um jogo que não conseguiu nenhum entrar naquela defesa do Estoril. Mas além de ter um grande ataque, defende muito bem. Anularam completamente, não consegui ganhar o jogo. Aqui ver alguns resultados. Claramente fiquei a perder, né? Com esta derrota. 32 pontos, longe do topo. Mas vamos ao terceiro jogo, amigos. Sporting Merazilho, Sporting Moreirense, um jogo fora, em que o Silvio queria recuperar
com a ajuda deste homem, Castledine, grande vedeta, tem tido propostas sonantes sobre Castledine e Arcas, amigos. E tem sido muito importante. E como eu estava a dizer, se eles queriam ganhar este jogo depois da derrota. Mirandinho aqui, um grande passo para Arcas. Não sei como é que a bola não entrou. Oh my god. Paisardel. Ballister. Bola para Coutinho. Coutinho para Castledine. Grande jogada, entendimento ofensivo da equipa. Bola no meio. Arcas, tão fácil. Tão fácil. O que não consegui fazer no contra o Estoril. Aqui contra o Moreirense, a fazer uma jogada muito boa. Aí está, Arcas aqui a fechar, Arcas tem sido fulcral. Eles têm feito propostas de 8 milhões, Arcas e Castledine. Eles não têm aceito nada, porque são jogadores que vão ainda subir mais. E se vai ganhar mais dinheiro com eles, são jogadores muito novos. E assim, acabava a primeira parte, sem nada assim mais a acrescentar. Estou aqui algumas estatísticas. Foi uma nulidade o Moreirense, foi um jogo completamente dominado para mim. Vocês vão se aperceber disso. Aqui deu Cunha com a bola, deu Cunha a meter aqui na esquerda para Ibai, este jogador é bom. Ibai, provavelmente uma contratação, está um fake shot, bola para o meio, muito perigoso, Cardoso, bola no meio, ai meu Deus. Velikov a salvar. Aí está a bola para Mineirinho, neste jogo não sei se já está, se está o Velikov na baliza, se já está o reforço. Mas isso também não quer estar enganado. Arcas, grande jogada de Arcas, tudo ele e marca gol. Entrar pela grande área, sua técnica desenvolvida, velocidade e aqui dar uma voltinha à bandeirola, a ver o WhatsApp. Muito bem, nosso amigo Arcas. Aí está mais uma jogada do Moreirense e vai mais um cruzamento muito perigoso, mas Melekov estava atento, estamos no fim da partida. 2-0 iria ser este o resultado deste jogo. Um jogo que quase nada de perigo trouxe o Moreirense. Jogo dominado pelo Sporting e sim acabávamos os nossos 3 jogos épicos com os nossos reforços a entrarem muito bem na equipa. Os 3 jogos, 2 vitórias, 1 derrota. Ok, podíamos fazer melhor em termos da derrota, né? Mas sinto uma evolução claramente na equipa. Rubem Neves é um passo à frente, Yuri Medeiros sem dúvida. Breno, defesa esquerda, também muito bom. Filipe Cardoso, muito bom. Fábio Cardoso, Filipe Cardoso, agora sou eu que troco os nomes. Este tem o nome certo, se eu estou aqui a trocar. Aqui há alguns resultados. E aqui a classificação geral, onde o Sporting já está em 5º lugar, 35 pontos, bem pertinho do 4º, do 3º e do 2º. O Benfica está um passo acima. Ok, amigos? Épico. Os reforços já estão a começar a dar cartas. É bom sinal. É bom sinal. A equipa, em termos de espírito, como eu já disse, desceu com as contratações, mas também, apesar de ter descido agora 2, não sabemos porquê, deve ter sido quase a inclusão do guarda-redes. Rapidamente vai subir com os jogos acumulados. Vamos aqui ver o calendário. Os jogos que vocês tiveram a ver, está a vitória de Jacob contra o Boa Vista, a derrota com o Estoril, 1-0 em casa, um mau resultado. E a vitória sobre o Moreirense. Vamos terminar agora o dia de negociações. Este vai ser um episódio, se calhar, um bocadinho maior, porque é a atualização. Falar-vos dos jogadores. Ainda temos aqui 2 dias de negociações. Vamos ver se ele deixou um bocadinho das transparências também para este episódio. Relatório acerca da evolução dos jogadores. Seyferto aumentou a coisa para 70, é o que nós estávamos a ver há bocadinho. Ele era 69, ele que passou a titular depois de Jorge a ser vendido. E uma surpresa boa. O nosso fez direito, tínhamos no banco, por acaso. E está a servir muito bem. Entretanto, se contratou um à volta de 1 milhão de euros, outro Salazar, acho que nem 1 milhão custou. Mas não interessa. Hoje é o data limite para as transferências. Todas as negociações e custos têm de ser planejadas hoje. Dos jogadores que estão a negociar, Pallister foi vendido. Lawrence entrou. Outra contratação. Lawrence, um médio direito que eu não vos tinha falado. Foi uma das contratações que se tentou. Vocês, os vários nomes que deram nos comentários, se os viu atentamente, pesquisei a maior parte deles. E eu agradeço imenso as vossas dicas, mas eram todos jogadores muito caros, mesmo muito caros, além do preço de transferência, pois tinham os salários, era muito dinheiro. Temos aqui já uma série de propostas, amigos, vamos ver, se eles gostam muito desta situação. Espero que vocês também gostem e não achem secante, porque se eles adora. Temos aqui propostas sobre o Malenkov, uma proposta também de fazer o nosso guarda-redes suplente neste momento, que era o nosso titular. Vamos ter que ficar com um, pelo menos para já. Vassil, nosso defesa central titular, deram 600 mil. Ele vale 400, 22 anos, sérvio. Não vou vender, ainda é novo, vai crescer mais. K,
Canning deram-me 53 mil, sério? Bem, então vamos começar a rejeitar propostas. Este vem com caraças, este vacilo também vou cancelar, o Canning também vou cancelar, 53 também não é a proposta que se apresente. Oi, novidade, é Tich, o nosso médio defensivo suplente, recebeu uma proposta de 2 milhões 700 mil euros. Proposta de contrato sobe-lhe, tem 24 anos este alemão, de 71 de overall. Eu não sei, se calhar consigo mais para a frente uma melhor proposta. Isto aqui ou aceitamos ou rejeitamos. Eu vou rejeitar, amigos. O Silvio tem 6 milhões ainda de orçamento. Acho que tenho dinheiro suficiente para pagar ordenados. Não for essa a minha preocupação. Não posso estar aqui. Xanon também eu preciso. Um médio esquerdo suplente. Arcas. Mais uma proposta. Valor do mercado. 9 milhões de propostas. 9 milhões e meio. Oh my god. Sério? Estes gajos são malucos. Já 22 anos o espanhol. 76 de overall. É um jogador que na próxima época vai estar aí a 80. Com 23 anos. Vai valer quanto? 15? 10? Vou vender por 9? Não, não é. E em cima, o Silvio precisa dele para jogar. São fulcrais. Arcas, Minandinho, Castaldine. Coutinho aqui. Coutinho deram 5 milhões. Coutinho só deram 5 milhões. Ele vale 3. Jogador com 21 anos. Nossa, o Silvio deve ser maluco, não era? Não aceito nada disto, amigos. Não aceito. São jogadores que o Silvio precisa mesmo. E se os vender, ou mais uma proposta Castaldine. Como vocês podem ver. Ele vale 5 milhões, 6 milhões. Era negócios tudo mal feito, amigos. Se venderem nestas situações, acho que é tudo mal feito. Quer dizer, por exemplo, vender os três. Epá, é uma série de dinheiro. Posso ir contratar jogadores que novos também. Para a mesma posição. Por 1, 2, 3 milhões. Contratava jogadores com que fossem promessas também. Acho que sim. Agora, com a mesma qualidade que eles. Nesta altura do campeonato. Devido. E Arvis é o nosso suplente do Minandinho. Também não vou poder vender. 22 anos. Não vou ficar sem jogadores. Não vendo ninguém. Não vendo mais ninguém. É o plantel que nós temos. É um plantel que não é muito grande. Não se esqueçam que saiu mais um Pallister. Foi vendido. Se eles vendeu o Pallister, o que é que vai acontecer? Shipper era o nosso suplente do Pallister. Neste momento vai ser titular. Mas depois, esta foi a contratação. Lawrence, a última contratação do mercado. Pelo menos na equipa do Sils. Por exemplo, Lawrence irá entrar posteriormente. Olha só, vi tudo. Yeah, vamos já metê-lo até. Está, esta é a equipa que se vai enfrentar até ao fim da época. Vamos seguir para o jogo, sem perder também mais tempo. Acho que já temos aqui encheu de chouriços. Não, vocês acho que percebem, amigos. Há negociações de renovação do contrato que ainda não respondeste. Se não respondes uma proposta de negociação, vão falhar. Queres mesmo continuar? Não. Ui, ui, ui. Esperem, amigos. Renovação do contrato. Ok. Só há um candem. Não vou renovar com este. Não vou renovar. Não vou renovar. O resto já renovei tudo. É, mais, é um defesa central que se eles não... Alamoço, né? Já, yeah. Alamoço. Olha a equipa do mês, Liga Portuguesa foi iniciada. Coutinho, entrar mais uma vez. Temos ali o Sálvio, Gaetano do Benfica, Júlio César, pois. Ruben Miquel do Braga, Tiago Gomes do Braga. Ah, muito importante, amigos. O Option File. Vocês têm-me dito muito Option File. Às vezes já me tenho esquecido de outros vídeos, ainda bem que agora me lembrei. Espero que tenham visto o vídeo até aqui, porque é importante. Para quem quer saber do Option File. Se já tentou, já andou a ver. Há um save que supostamente chegam aqui, colam na PlayStation, não dá, amigos. Não funciona. Só em compartilha de contas. Se eles têm a conta dele, tem o meu save e não quer fazer isso, não dá de maneira nenhuma. O que é que tinha que fazer? Era, há outra hipótese, que é passar um a um, equipamento a equipamento, emblema a emblema, fotografia a fotografia, passar tudo a tudo para ficar tudo direitinho. É uma coisa que iria levar algum tempo, para já vocês não têm esse tempo. E para eu poder trazer gameplays, eu não posso fazer isso dessa forma, amigos. Não consigo. Já tentei o Option File, perdi um tempo a pesquisar e o porquê de não dar. Estive a tentar, não dá, amigos. Não dá mesmo de forma alguma, só compartilha de contas. E se eles não vai estar aqui por contas de outros jogadores, e acho que isso não tem lógica. Se vai continuar assim como está, amigos, nós sabemos quem é as equipas. Só não gostam se não quiserem, porque não é por isso que não vão deixar de gostar da série, acho eu. E no futuro, se houver uma maneira mais fácil, digam-me nos comentários, se os agradece, chega aqui, mete isto direitinho. Entretanto, depois irá haver também uma atualização de transferências. No final deste mês, de outubro, vai haver mesmo do PES, uma atualização oficial do PES, que vai atualizar as transferências, vai acertar os plantéis, já não é mauzito de todo. Pronto, agora, dito isto, vamos para o jogo, que é o que todos querem ver. Voltar a olhar foi atualizado e nada aqui mais umas situações. Ui, tá bem, tá.
Vou estar olhando aí como os jogadores para comprar. Eu não vou comprar ninguém. Sassu, 25 anos. Porto, Ricardo, ala direito. Quanto é que é o mal? 3 milhões, 5 milhões, 3 milhões este guarda-redes. O Ederson, tentei, que está no Rio Ave ainda, é o guarda-redes do Benfica. O Ederson é caro, amigos. Muito caro. Se eles têm 6 milhões, depois têm ordenados para pagar no final da época. Vamos ter manter. Temos um plantel suficientemente bom para o ano estarmos a jogar nas competições europeias. Acham que é pouco? Eu acho que não, amigos. A jogar em modo estrela? Olha aqui. Você vai mostrar. Aqui, amigos. Missões gerais. Estrela, 6 minutos. Silvio reduziu. Foi o tempo desde o início da série. Foi a coisa que o Silvio reduziu. Mas o próximo jogo. É um jogo contra quem? Contra o Vizicotão, que é o Vitória de Guimarães. Temos aqui um jogo bom em vista. Um jogo bom em vista. Mas temos aqui alguns jogadores para alterar. Epá. Está, está. Vamos pôr o Naue. O Naue, amigos. Naue é um jogador que vai fazer o primeiro jogo. Veio da formação. Muito novo. Já com 61 de overall. Vamos pô-lo a jogar. Em termos de resto, não há mais nada aí a acrescentar. Nós ficamos com 2-3 médios defensivos. Ficamos com o Etich. Eu podia ter vendido este. Ficava com o Grindelwald. O Grindelwald é muito inferior. É muito inferior. Não apareceu proposta nenhuma para o Grindelwald. Para já, vamos deixar assim, né, Silce? Yeah, vamos deixar assim, vamos lá dentro do Salazar, não leve nenhum guarda-redes, se o guarda-redes se ilusionar, metes o Coutinho à baliza. Vou assim, amigos, vamos assim, vamos ver o que é que dá, como é que corre, como é que não corre. Taran, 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 taran. Amigos, ficam vídeos maiores, ficam. Isto aqui ainda por cima com as transferências maiores. Mas há muita gente, eu sei que há muitos subscritores que gostam e que pedem, se ele traz vídeos maiores, não há problema. Agora há aquele pessoal que curte tipo chegar e ver um vídeo de 5 minutos, 10 minutos. Eu não habituei ninguém assim no meu canal, porque normalmente os meus vídeos são 15 minutos para cima. Mas eu percebo que há pessoal que não tem muito tempo. Prefere ver vídeos mais pequenos, amigos. Mas isso não posso fazer nada. Os gameplays do Seals é difícil, é mais curtos que isto. Sei que há muita gente que não gosta. Também há muita gente que gosta. E para esses que gostam, como é que o Silvio se dedica o tempo, o pouco tempo que tem a fazer vídeos. Mas não se esqueçam, Lisboa Games Week, novembro, primeiro fim de semana do mês. Dia 5, 6, 7 e 8. Na fila de Lisboa. Eu conto com todos, amigos. Ok? Ah, se não puderem, não podem. Mas o Silvio ia ficar muito contente se aparecessem lá todos. Comecem a pedir aos vossos pais. Vamos lá concentrar no jogo. Agora sim, Sporting Vitória Guimarães. Jogo da Liga Portuguesa. Estamos bem posicionados para conseguir uma qualificação europeia. Nisso nós vamos nos focar. Liga Europa, Liga dos Campeões era awesome. Conseguimos em terceiro lugar, era awesome. Não sei se chegamos lá ou não, mas é possível. Primeiro lugar, ser campeão. O Benfica neste momento tem muitos pontos de avanço. E está Breno, nosso defesa esquerdo. Ui, bom corte de Otávio. Deixa. Vem Ruben Neves. Oh my god, era o Yuri Medeiros. Este tem o Suzaeta, meu. Este tem grandes contratações, este Guimarães. Toma neca a bola, já vai. Oh meu Deus, se fecha isso. Vai jogado, Vasile. Nosso amigo Vasile da Roménia, será? Ter um... Olha, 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 olha! Ai, ai, ele está-me a tentar apanhar desprevenido. Bem, Ruben Neves, bem miúdo. Olha, olha. Estás a dar a bola a eles, né, Silvio? É um jogo muito tático. As equipas muito presas ao meio. Jogo difícil este, amigos. Isto é um jogo difícil. É aqueles jogos que possam-se perder. Se não jogar mesmo 100%. Ora, Castleline. Ai, não entrou. Ai, girou-se. Olha, olha. Oh, meu Deus. Eles apanham uma vantagem que é uma doença. Não tem jogadores muito rápidos. Vira a bola. Gol. Vai seguir. Está o primeiro. Não consegui fechar o defesa direito. Não tem velocidade suficiente. Já o Jorge não era muito rápido. Também nestas bolas ele perdia. Não é por aí. Perdemos no defesa direito. Em termos físicos, em termos defensivos era melhor. Mas este Seifert vai lá chegar. Mirandinho, mau passe. As coisas quando não saem é complicado. Vamos tentar concentrar aqui no jogo. 100%. Bora. Bem, no way. Abre. Oh, e é muito lento.
Nosso defesa central. Primeiro jogo a titular, amigos. Primeiro jogo. Ninguém corre, não. Está tudo bem da preguiçosa. Ai, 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 Seals. Breno. É sempre bola para eles, meu. No meio campo. Os meus jogadores estão bem subidos. Não consigo receber nenhuma bola. Vai, Juanes. Bora, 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 bora. Fazer uma jogada. Agora não passei logo. Estão a ver, amigos? Sica a bola controlada. Foi melhor que eu fiz. Mirandinho. Ah, acerta na baliza, Mirandinho. Tu consegues. My God. Cuidado, Ruben Neves. Este lance teve tudo. Só faltou direção no ambiente. Sousaeta já faturou uma vez nesta. Ah, senhor árbitro, não comece. Ira. Recebe em boa posição. Ai, meu Deus. Ai, claro, meu. Ia ser daquele, tinha que ser, tinha que trazer daqueles jogos que é derrotas, né? Tal como o jogo do Estoril, eu não consegui entrar de maneira nenhuma na defesa do Estoril. No jogo que eu trouxe os golos. E este vai ser mais um jogo assim. É jogos tipo, bem diferentes, meu. Ou é de cima da fase, ou é de cima da difícil, não sei, isto mesmo. Agora sim, se tu consegues. Breno! Rapazes, cortezinho. André, André, ainda está no Guimarães aqui. Primeira parte, será que se vai dar a volta a esta situation? Vamos acreditar, né? Hashtag nós acreditamos, amigos. Vamos embora. Era giro. Fazer aqui uma cena engraçada. É difícil no peixe. No momento dos jogos que eu vou para perder, normalmente não consigo dar a volta. Ah, nunca aconteceu. Se vai tentar. Ora! Isso. Olha, não deixa passar uma, meu. Mas isto tem muito a ver com isto, eles serem permissivos ou não, as defesas. Qualidade, técnica. Depois, está a velocidade do menino. Ah, é para o pé de canto, não? Para redes! Bem, Gori! Mas no meio! Isso! Lorenz, nosso médio direito, a estreia, está a ter uma estreia infeliz. A equipa tem que mudar, taticamente, e ter outra atitude nessa segunda parte. Pois para onde, belhote? Tem a ver também isto com a química mexendo, eu senti-o bastante. O Estoril, a diferença de substituições no jogo do Estoril fez-me a química aqui muito. E depois senti-o sem campo. E aqui parece que a introdução de mais um jogador, juntando aos outros, a coisa também não ficou muito melhor. Arcas, oh, não ganha uma bola de cabeça. Complicado assim. Fecha! Ai ai, Silvio, que enche a baliza! Enche a baliza de uma maneira. A bola passou muito perto do gol. Foi uma boa jogada de ataque. Já está nos 60, Silvio. Oh, meu Deus. Sempre que a bola lhe chega aos pés, todos esperam que ele faça algo especial. É um grande talento. Já cortou a bola, meu. Ai ai, meu Deus, que doença. O Sporting tem ainda duas hipóteses. O Salazar já entrou no jogo. Yeah, o Salazar já entrou. Vai, Mirandinho. Que grande jogo de pés. Olha aí. Nós acreditamos, gente. Calma. Eu estou aqui. Coutinho. Com sorte ali os saldositos e tal e tal. E... né? Puxei aqui para um lado a tentar... Foi uma sorte que ele tirou uma bola. Eu recuperei aqui na luta. Mas ele é muito bom jogador, realmente. Ele é muito bom jogador. Vamos acreditar, amigos, vamos. Ui, já está a começar a pôr o Sarema e defensivo. OP no UT, no FIFA, que eu não sei. Veja, vai, meu Deus. Bora. 70 minutos, ainda há tempo, se nós acreditamos. Toma nem, vai dar possante. É tipo Mirandinho, o Toma nem. Ah, não, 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 por favor. Aí é facilidade, meu. Facilidade, meu. Já, bem, até não tinha um jogo assim, meu. Jogos assim, lembro-me, foi contra os grandes, contra o Benfica e contra o Porto. Vai meter o Verani pelo Yuri. O Yuri está completamente cansado. Ele não tem... não se aguenta um jogo, meu. O Yuri Mendes é o mal dele. Eu não fosse lá com que ele marcou o gol. Este gol acaba por ser um resultado de
trabalho da equipa. Os jogadores estão a lixar com grande disciplina e ampliaram a vantagem para dois gols. Mete atrás para o limite da área. Ai, por favor, meu. Toma! Vamos acreditar, Castledine! Vai buscar! Oh my god! Ficamos ou não marcamos? Bora, amigos, bora! Vamos acreditar, amigos, vamos acreditar! 3-2, 3-2, 80 minutos, temos 10 minutos de jogo, vamos tentar ainda sofrer gol! Olha, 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 não digo, não digo! Nosso guarda-redes também não faz uma defesa! Boa, oh, olha, fez agora! Bem, olha aí. Ah, está tudo a queima. Este já não vai focar, irmão. Tenta isolar o colega. Entendeu? Se metem bolas para a frente, ficam logo isolados. Mas quem acha maluco? O Guimarães é quem? É o Benfica ou o Porto? É só assim é com os jogos que eu tenho apanhado, assim mais difíceis. É só o Guimarães e o... É só o... Nem o Braga foi tão difícil. Bora. Bora, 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 Cassolis. É Borcani. Isso. Mirandinho. Tenta jogar para as costas. Ah, foi mal jogado. Foi mal jogado. A bola tem que ir logo ali para ele rematar, meu. Ah, se eles. Era a jogada do gol, não era? Ainda tens mais uma, acho. Ainda tens mais uma. Olha aí, Sorabe. Está a fazer falta, meu. Porquê é que não marca? Só está a empurrar, Sorabe. Né? Não sei, meu. Tira daí a bola, meu! Oh my god, bora, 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 bora! Ah, estás a brincar, não vai apanhar a bola outra vez. Essa bola é sempre para eles, hoje. Volta a meter a bola. É Borcani. Manda um chutão lá para a frente. Olá, tá, amigos. Sporting 2, Vitória Guimarães 3. Seguramente que vão lamentar algumas das ocasiões. Jogo muito equilibrado. Um jogo que foi um bom jogo. Foi um bom jogo. A pena foi o vencedor. Não ter sido eu. 3-2 para mim era um resultado que me interessava bastante. Me interessava bastante. Como vocês podem ver, vocês vão andar aqui vitória, derrota, derrota, vitória. Vou andar aqui a lutar para estes lugares, porque há equipas que há jogos, nem sempre. Eu acho que o primeiro jogo, a primeira mão contra o Guimarães, não foi assim tão difícil. Por exemplo, Rio Ave, Braga, Guimarães, equipas difíceis. O Porto, Benfica, quase impossíveis de ganhar e de ganhar pontos. Nesta dificuldade, por menos. Benfica mais uma vitória. Vou andar aqui a lutar, amigos, pelo quarto, quinto, sexto lugar. Já estamos a 5 pontos do quarto. Temos 1 ponto de avanço do Moreirense. Sei, amigos, vocês vão andar aqui a lutar. Vamos tentar entrar a Liga Europa ou Champions. Tudo isso é bom. Olha, Castledine, mais uma finalização aumentou. Sempre a aumentar, amigos, sempre a aumentar. Sempre a crescer, 77 overall. É uma máquina. Aceitas de vitória? Boa, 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 boa. Vamos terminar o episódio, porque este episódio já está bem grande. Oh, velhotes. Liga Portuguesa, mais um jogo. Este jogo aqui fica para o próximo episódio. Ah. Após promoção, partidas de camadas jovens, não estreou-se na equipa principal. Foi neste jogo. Papel adquirido, jovem promessa. Oh, no way. Encontrei um jogador muito especial. Tem talento claro, mas você é capaz de jogar em várias posições. E então, é tudo. Conversa, deixa lá ver só o que é que ele encontrou. O Ortiz, médio centro. 27 anos. Ora, é bom. Quanto é que ele vale? 6 milhões. Que já é maluco. 10. Espero que tenham gostado. Deixem aquele likezão. É muito importante, amigos. Para aquela peça. Para aqueles que gostam mesmo desta série de pés. Master League. Se eles precisam de muito apoio mesmo. É o vídeo, sem dúvida alguma, que me dá mais trabalho. Aqueles que viram até ao fim. É o vídeo que me dá mais trabalho. Que ocupa mais tempo de gravação. Sem dúvida alguma. Em relação às outras séries todas que eu tenho no canal. Ou que já tive. Por isso preciso da força do pessoal do PES, que gostam desta série, e deixem sempre aquele apoio, aquele like magnífico, o comentário moralizador que vocês precisam tanto. Ok, amigos, já sabem que isto é vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.